Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Desesperada mãe da menina Vitória desabafa e diz ser vítima de acusações e desconfiança. A polícia civil segue investigando as circunstâncias misteriosas da morte de Vitória Gabrieli, de 12 anos, em Araçariguama, no interior de São Paulo. A família da vítima, no entanto relata que vem recebendo mensagens agressivas e sofrendo ameaças de pessoas que acreditam que familiares estariam envolvidos no crime. Ainda que não haja provas e que a investigação esteja sob sigilo. Em entrevista à Folha de São Paulo, Rosana Maciel Guimarães, mãe da menina Vitória, contou que recebeu uma mensagem que dizia: "Diz logo que foi você. Assume." Para ela, a investigação que a polícia vem conduzindo está desnorteada e o fato de ainda não terem encontrado respostas faz com que as pessoas queiram ver culpados até onde não há. Não acho justo querer jogar para cima da minha família. Em mim, agora, eu tenho certeza de que isso não é vingança, como a polícia há de suspeitar. Isso daí, sei lá, talvez, alguém pegou vitória por engano e, depois que pegou por engano, teve que dar um jeito, afirma a mãe. Ainda segundo entrevista à folha. Rosana conta que vem sendo criticada porque estava no trabalho enquanto a menina brincava sozinha na rua. Até na televisão já falaram onde estava a mãe. Reclamou. Vitória Gabrieli desapareceu na tarde de 8 de junho, quando foi brincar de patins em um ginásio esportivo perto da casa da família. Seu corpo foi encontrado no último sábado, 16, em uma mata da cidade. Ao lado do patins que usava. Os cadarços do brinquedo foram utilizados para amarrar os braços e as pernas da menina. O advogado da família, Roberto Guastelli, diz que não havia sinais de violência sexual e que, possivelmente, a vítima foi morta asfixiada. Até agora, a polícia prendeu apenas um suspeito de participação no crime, que chegou a confessar envolvimento, mas deu oito versões diferentes, que não foram confirmadas. O pedreiro Julio Cesar Lima Hergesse, 24. Chegou a citar a participação de um casal no crime, mas que tinha um alibi. De acordo com a Folha de São Paulo, a família da vítima suspeita que ele tenha problemas mentais e que os policiais possam estar diante de mais uma pista errada. Ela, polícia, não tem um norte. Só está segurando ele porque ele confessou. Se ele não tivesse confessado, ele já estaria na rua, afirma a mãe de Vitória. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.